Hora de rigoto por aqui e, gente, as novidades chegando e uma paleta de cores que só veio pra confundir a nossa cabeça, porque a gente tem vontade de levar tudo, né, Carol? Exatamente, mas essa é a proposta, né? Essa é a proposta, não, e dá pra levar. Primeiro, porque a condição é incrível, até 6 vezes. Segundo, que é preço de fábrica, gente. Loja direto de fábrica aqui em Porto Alegre, com uma alfaiataria super bem cortada. E a gente vai falar de verão. Essa calça que eu tô usando aqui já é lançamento da Rigoto. Tô apaixonada por ela. E a gente tem que mostrar também os trends, né? Tá chegando Não, e quem tá acompanhando a Semana de Moda em Paris, tá vendo assim, ó, que todas as influenciadoras, não tem uma influenciadora sem trend, né, Carol? É, tá virando quase um uniformezinho das fashions. Tá virando um uniforme e eles ficam super alinhados, super usáveis, são peças atemporais, além dos terninhos, das parkas, dos blazers, tudo vendido separadamente, não é, Carol? Exatamente, a gente consegue jogar, fazer vários conjuntos, né, mas todas as peças são individualizadas, ou seja, inclusive se tu precisar o tamanho de uma peça, por exemplo, superior de um tamanho, inferior de outro, não tem problema, a gente monta aqui e faz os conjuntos. Gente, e assim, ó, tem também as camisas que a gente pode usar nessa proposta que eu tô usando, ou elas soltas, né? Também, exato. A gente consegue também usar ela com esse estilo street também, todo montando, né? Camisa com calça, mais ou menos e como a casa tá fazendo. Né? É, acho que fica uma coisa bem despojada, bonita e moderna, né? Atualizando o look. Queremos você aqui na Rigoto, na 24 de outubro, número 1600, para sair super alinhada e, ao mesmo tempo, confortável. E outra coisa, gente, quando a gente pensa interno, a gente pensa só no salto, não é, Carol? Exatamente. Mas ele vai com tênis muito bem, a gente transita super sofisticada, mas confortável.